Gente, a boneca tá grávida. E eu não tô pensando em fazer o ensaio fotográfico dela não, né? Só pensando como eu fiz, aqui, como vocês podem ver, eu estava posicionando ela. Depois de pronto, eu já garanti o clique. As fotos foram feitas nessa areia num terreno baldio. Aqui eu já mudei a pose da minha cliente. Depois fiz com os braços abertos. E eu estou com a sensação que essa boneca fechou o olho na hora do clique. Ela me disse que estava cansada. Então está na hora de fazer algumas fotos deitada. Não, gente, fala sério. Tá linda essa pose. Valorizou bastante. Inclusive, já vou tentar fazer outra pose nesse mesmo estilo. Porém, com o corpo um pouquinho mais de lado. Até a boneca tem um ensaio maravilhoso. Inclusive, eu quero que você veja como que ficou. Comente com a sua cidade e me diga. Você também toparia as minhas aventuras pra ganhar um ensaio?